para a parte de trás, assim, tens de ir para a parte de trás, certo? É onde está, já? Pronto, então vai em direção à pista. Vai até a box 4, que a box 4 está aberta do lado de fora. Então, vais por trás e depois. Ok? Então vá. Até já. Bora! É para ir já? Já. Pode ser buscar a minha GoPro? Também. Epá, não, é preciso mais. Já está. A seguir já se trata disso. Já tenho GoPros aqui que chego. Vou precisar desta fita azul ou não? Não tem ninguém. Olá! Tem que ser trocado. Está tudo bem? Desde há muito tempo. É verdade. Pô. Todos os nossos reencontros sejam assim, não é? Depois de muito tempo. Então? Pá, eu... Vais mandar cabeçadas aí? Ou não? Pá, a gente... Se ela passar aqui um bocadinho mais para a frente... Do outro lado. Sim, tens que largar isso tudo. Os dois largamos. Isto é metido ao contrário. Já paraste? Que isso está a gravar 4K para essa merda. Já está a gravar? Ah, então para aí. Pá, é assim, não é que não, faça muita falta, agora. Sabes? Agora é que está a gravar. Ah, é? Então ótimo. Sabes, não é muito...